Boa noite, galera. Tô filmando aqui pra vocês e mostrando pra vocês aqui um pouquinho da fogueira. Ó, a gente fez uma fogueirinha aqui, ó, à noite aqui. Muito festa, né? Ó, tá vendo? Ai, mesmo do que corre, ó. Aqui meu esposo Aqui, ali, ó. cobrinhas Boa elétricas. noite, pessoal. Estamos aqui fazendo a fogueirinha de Santo Antônio, aqui para ele proteger nós todos. Prender, já protege, proteger mais. E hoje é dia dos namorados, né, amor? É dia dos namorados, dia de Santo Antônio casamenteiro. Que casou a gente. É, Que a gente se conheceu, graças a Deus. E eu agradeço a Deus por Deus ter colocado o José na minha vida, me trazido para esse lugar aqui. E hoje a gente tá junto, graças a Deus. vamos continuar. E vamos continuar em fé em Jesus Cristo. Se Deus quiser. É. E agradeço todos os dias, tá vendo? Ó, galera. A lua como tá linda ali, ó. Tá vendo? Olha. Uma noite perfeita, né, amor? Muito bom, galera. Muito agradecido para todos os inscritos aí. Um abraço para todos. A gente ia gravar hoje pelo dia, mas não deu certo, que teve umas correrias, uns negócios aí pra gente resolver. E aí estamos gravando agora um videozinho para vocês verem aqui. E pessoal do sertão relembrar aí o pessoal do norte, ó, a fogueirinha. Por aí eu sei que não tem nas cidades, o pessoal não faz as fogueiras. Mas aqui a gente ainda continua assim, ó, fazendo as fogueirinhas. Não tem milho ainda porque os milho tão novinho, né? Os milho tão novinho, mas pro São João, se Deus quiser, nós vamos ver se eu arrumo um milho aí, comprar um saco de milho para nós fazer. Assar milho na fogueira, comprar umas bombas pra gente soltar, que aqui o pessoal não vendeu agora, mas pro São João talvez eles vendam. Aqui é bom, aqui no sítio é bom pra soltar uma coisa. Olha, quem tá aqui atrepada aqui, ó. O negócio tá aí, o negócio. Tá aqui atrepada aqui. Olha. Porque meu dedo. Ué, Aqui, ó. Mijão queimou meu dedo. Mijão. é o mijão Esse mesmo. é o bicho que mija, ó. Deixa ele mija aí, ó. Mija. Queimou com meu dedo. esse Tá bom, bicho. galera. Galera, obrigada Um aí, abraço viu? a todos, fica com Deus. O videozinho vai ser meio pequeno, só para vocês terem uma lembrança daqui do Nordeste, né? Um abraço pessoal aí da Praia Grande, de Santos, Indaiatuba, Arapiraca, Santana do Ipanema, todos os inscritos aí. Meu primo Damião, um abraço. Dá do dedo, né? Dá do dedo. Pronto, tchau. Que Deus abençoe vocês, Deus viu? abençoe a todos, tenham uma boa noite. Um dia dos namorados muito feliz para todos os casais. E Deus se inscreva no abençoe nosso sempre. canal, né, amor? Continue se inscrevendo no nosso canal, quem já está inscrito, curtir, ativar o sininho, dar um like, tá, para fortalecer, se Deus quiser, tá? Um Tchau, abraço a galera. todos. Boa noite.